suas férias, o seu verão fica mais animado aqui, no Shopping Difusora. Venha se divertir no Escorrega da Fazendinha do Porquinho Construtor. Tirar sua foto na Floresta Encantada dos Três Porquinhos. E curtir muitas brincadeiras espalhadas pelo shopping. Até 14 de março. Ingressos no local. Shopping Difusora. Aqui tem muito mais diversão. Seja mais Casa Nova Construção, mais variedade, mais facilidade e mais qualidade pra você. Piso marmorizado 42x42, só R$19,90. Revestimento Pointer Clássico 30x60, R$25,90. Compre também pelo site casanova.com.br e aproveite os melhores materiais com os menores preços. Tinta suvinil acrílica glazurite só R$99,90. Conjunto com três peças para pintura Atlas R$16,90. E mais, parcele suas compras sem juros. Casa Nova Construção, em Caruaru e Santa Cruz. Neto Mário, tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Emanuela Decorações, ornamentação de eventos sociais e corporativos. Sempre realizando sonhos com muito encanto. Para orçamentos, WhatsApp 99277-5111. 98468-8488. Instagram, Emanuela Decorações 1. Emanuela Decorações. Sublimais, tudo o que você precisa em um só lugar. Brinde personalizados. Já pensou personalizar seus presentes? Conheça nossos produtos. Sublimais, estampando ideias. Tudo o que você precisa em um só lugar. Loja no centro de São Caetano. Instagram, loja.sublimais. WhatsApp, 98949-5588. 99460-6155. Sublimais. Seja mais Casa Nova Construção, mais variedade, mais facilidade e mais qualidade pra você. Piso marmorizado 42x42, só R$19,90. Revestimento Pointer Clássico 30x60, R$25,90. Compre também pelo site casanova.com.br e aproveite os melhores materiais com os menores preços. Tinta suvinil acrílica glazurite só R$99,90. Conjunto com três peças para pintura Atlas R$16,90. E mais, parcele suas compras sem juros. Casa Nova Construção, em Caruaru e Santa Cruz.
I'm never gonna ever stop. I won't waste another minute, no, I won't. I'm a man on a mission, never gonna ever stop. I won't waste another minute, no, I won't. I'm a man on a mission. Queridos e queridas, que maravilha! Estamos de volta aqui no nosso encontro semanal, o Bate-Papo com Rizone Santos. Toda semana, uma entrevista bacana, esclarecedora, de utilidade pública, para que você possa tirar algum proveito. Faça perguntas aos nossos convidados, no caso, a nossa convidada de hoje. Interaja, curta, comente, compartilhe, curta as páginas que nós vamos destacar daqui a pouquinho no vídeo, para que você possa concorrer também aos nossos mimos semanais. A caneca do programa está fazendo maior sucesso. Todo mundo quer, mas tem umas regrinhas, tá bom? Já distribuímos algumas, as pessoas ficam felizes, tiram fotos, reproduzem a nossa informação, o nosso programa. Eu já agradeço de coração. Especialmente, claro, em primeiro lugar, a Deus por essa oportunidade, não é? Ele nos permite esse encontro semanal e nos deixa certamente muito felizes. Ao Shopping Difusora pela acolhida, onde estamos confortavelmente aqui, bem ao lado do Delta Café, que daqui a pouquinho também oferece um delicioso cafezinho para nós, para nossa convidada. Aos nossos patrocinadores e parceiros, o nosso muitíssimo obrigada. A gente lembra que está começando mais cedo, às 18 horas, justamente por conta do decreto passado do governo do estado, que amanhã se estende aqui em Pernambuco, não é? Operações todas financeiras serão suspensas até o final do mês. Então, semana que vem estaremos fazendo o programa, mas lá em São Caetano, na nossa casa, não é? No nosso estúdio de origem. Esse é o nosso estúdio itinerante. Mas eu quero convidar você a permanecer conosco. Nós vamos receber a psicóloga especialista em renascimento e arte terapia. É possível renascer vivo? Como é isso? Eu quero saber. Eu quero também conhecer a técnica da arte terapia. E mais do que isso, eu quero discutir uma pesquisa que a nossa convidada nos apresenta, dizendo que o Brasil agora está praticamente no topo, não é, de um país solitário, onde as pessoas estão sozinhas. Por que será que isso tem acontecido? Você se sente só? Você se considera solitário? Por quê? É opção? Ou a pandemia causou isso? Ou você está com algum problema de saúde? Interaja conosco, esclareça as suas dúvidas. Eu vou cumprimentar a nossa jovem entrevistada, não é, que já tem uma experiência de 5 anos, instalada também aqui no Shopping Difusora, no Empresarial Difusora. E ela tem uma experiência bacana para compartilhar conosco. Ana Luísa Lacerda, muito boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, Rizone. É um prazer estar aqui com você. Prazer é todo nosso. Vamos ter muita coisa para esclarecer e eu já começo, né, querendo saber dessa pesquisa. Eu li e fiquei assim, eu disse, poxa vida, e nós há tão bem pouco tempo éramos considerados, não é, o povo mais feliz do planeta, porque nós temos carnaval, porque nós somos espirituosos, porque nós somos piadistas, mas agora a pesquisa diz que entre 28 países, o Brasil ocupa o primeiro lugar no ranking
dos que mais sentem solidão. O que teria ocasionado isso? Para mim não me espanta muito não, sabia? Não espanta? Não. Por quê? Vamos falar um pouco de como é que a gente está funcionando na sociedade, para poder entender um pouquinho, e nós em relação ao mundo, né? A gente realmente é um povo que consegue acolhedor, mais carismático do que as outras etnias, vamos dizer assim. E tem uma coisa muito importante que a gente tem que lembrar, que é por causa do nosso gene. Nós somos formados minimamente por três linhagens: indígena, africana e europeia. E isso faz da gente ter essa capacidade com mais facilidade que um povo que só tem uma determinada linhagem ali específica, né? Então essa miscigenação, ao invés de favorecer, atrapalha nesse aspecto? Não, auxiliou. Ah, entendi. Auxiliou a ser mais carismático, a ser mais inclusivo. Acolhedor. Acolhedor, né? Porque, por exemplo, a Itália, quando recebeu os imigrantes africanos, ou mesmo os árabes, enfim, eu vi um pânico neles, né? Eu escutando as uma determinada pessoa de uma classe média, vamos dizer assim, da Itália, a dificuldade de lidar com a questão de incluir por muitas diferenças culturais, né? E da forma de pensar. E a gente é um povo, sim, alegre, que vem das nossas raízes, né? Vem dos africanos, vem da forma como eles se expressam, vem como a forma dos indígenas se expressarem. E também, não tanto do europeu, mas também vem isso daí, né? Então a gente é um povo alegre. Mas por outro lado, tem um outro aspecto: Oriente e Ocidente, que a gente tem que olhar, né? A energia do povo ocidental é um povo para fora, né? Um povo mais extrovertido. O oriental é um povo mais introvertido, né? É tanto que assim, eles olham mais para a morte, ele ainda assim, em alguns lugares, se o ritual da morte, como ele é planejado, ele é mais do que aqui no Ocidente, né? E aqui, não. Aqui, e nós lamentamos a morte, e alguns países do mundo celebram. Né? Tem um ritual todo diferente. E a gente é muito para fora, então esse para fora, qual é o extremo que a gente ocupa? A sexualidade ao extremo, né? De um lado até que não é muito sadio, por tanta extroversão. Então, e aí vem a sociedade funcionando como ela está hoje, buscando essa tal felicidade, essa droga da felicidade, né? Onde que ela está? E não é assim que a gente encontra a felicidade, né? Ela não está fora, ela está dentro. Então, isso fez com que a gente tivesse algumas dificuldades, tanto pelo nosso processo histórico, quanto como a sociedade está hoje, de como de estar só, o momento que a gente esteja só. Porque a solidão negativa, vamos chamar assim, porque existe a positiva, eu vou explicar daqui a pouco, a solidão negativa, ela existe por falta de estar só, consigo mesma. Então, meio complexo. Então você se sente só por falta de aprender a estar só consigo. Então, quando a gente entra num processo que a natureza, se a gente olha a natureza, o nosso coração, como é que ele bate? Ele expande e ele contrai, e tem hora que ele relaxa. Em milésimos de segundos, né? A respiração é a mesma coisa. Na natureza é a mesma coisa. Então, a gente vê que na natureza não é só expansão. Quem expande, expande, expande demais, uma hora fica vazio, porque não tem que voltar ao centro, né? E aí, nessa pandemia, que é um convite, eu compreendo que nós nos distanciamos muito da nossa realidade, de quem somos, em todos os âmbitos, em todas as saúdes, desde a espiritual à saúde financeira, passando pela familiar, pessoal e social também. E a pandemia chega convidando a humanidade a renascer. É assim que eu vejo, né? As pessoas que começaram a ficar só com elas mesmas, elas viram que elas não sabem estar sozinha com elas mesmas. Não, porque é um processo de aprender a gente estar só com a gente mesmo, de a gente olhar realmente
o que é bom, o que é que a gente fez de bom hoje ou não, né? E isso vai depender também de onde a gente quer chegar, que propósito eu quero alcançar, que tipo de ser humano eu quero ser. Porque se eu não tenho que tipo de ser humano eu quero ser, fica muito difícil de lidar consigo mesmo. Começar a ver que você não está tão saudável e o que vai fazer com isso. E as pessoas estão adoecendo. É bem verdade que a pandemia exigiu de nós o distanciamento social, isso, não é? E muitas pessoas conseguiram encarar com naturalidade, outras não, não. Adoeceram. Tem muita gente doente, isso, não é? E é doença espiritual mesmo. A gente percebe que fisicamente até estaria tudo bem, mas a pessoa está lá encucado, porque está sem emprego, porque está com medo de ser contaminado, porque está sem dinheiro para honrar os compromissos, que até então, né, fazia questão de fazê-lo. Então, essa solidão que foi imposta pelo novo coronavírus, mas, de repente, acabou sendo prejudicial em diversos outros aspectos. Por exemplo, eu me recolho apenas quando preciso me recolher, porque sei que estou colaborando, não é, com a medida imposta pela autoridade em saúde. Mas se eu puder, eu estou na rua, eu estou trabalhando, eu estou em minhas atividades. Mas já tem gente que não está conseguindo nem mesmo trabalhar. Quem ainda teve o privilégio de ser mantido, né, trabalhando nessa pandemia, não tem forças nem para ir ao trabalho. Então, isso já virou, é uma doença que precisa ser tratada. Isso. E é importante entender que uma doença não chega do nada. Assim como a gente não se torna quem é de uma hora para outra, a gente não adquire uma doença de uma hora para outra. Isso já, a gente já vinha num ritmo que as pessoas já vinham adoecendo, né? Por exemplo, a tecnologia, o uso excessivo da tecnologia, né, que já vinham adoecendo pessoas, a Organização Mundial de Saúde colocando limite nas idades, na quantidade de horas e tudo mais para tentar alertar a população, mas essa educação, ela foi assim, ela não existiu, né? Usa-se a tecnologia de uma forma completamente desequilibrada. Isso é muito ruim para os nossos jovens. E mesmo essas pessoas que você citou, por exemplo, que ficou em casa, e aí se a pessoa é muito ligada só no material, se ela acha que ela tem que... Não tá, para um pouco, entende que é o mundo inteiro, o que é que deve ter alguma coisa acontecendo além do material, porque não é possível, né? E se a pessoa não começa a pensar nessas coisas, que aí sim a solidão, o que é que ela traz? A gente pensa que a gente é uma grande vítima e que a gente vai estar sendo atacado, né? Ou pelas pessoas, ou porque alguém não gosta de mim, ou porque eu sou assim mesmo, ou porque eu sou pobre, ou porque eu sou negro, ou porque eu sou qualquer outra coisa. Se a gente fica se rotulando, em sua maioria de forma negativa. Exatamente. E aí é um perigo isso. Isso. E a solidão positiva é o que é que eu vou fazer com isso? Qual é a oportunidade que eu estou tendo agora? Então, o que é que eu quero? Se eu quero ajudar mesmo, o melhor caminho para qualquer pessoa auxiliar a humanidade agora é começar a se curar. Não tem outro caminho. Independente, as pessoas chegam, ah, eu quero ajudar a minha família lá no consultório. É muito natural a gente ver uma pessoa da nossa família em apuros e quer auxiliar. Fala, olha, vamos com calma, porque você vai auxiliar. Agora precisa começar a se curar primeiro, né? A gente tem que começar a partir da gente mesmo. Se a gente quer um mundo melhor lá fora, tem que começar a partir da gente. E é isso que a gente tem que começar a despertar com essa pandemia. E a gente tem a mania de absorver os problemas alheios. A gente não consegue resolver o nosso problema, não é? Mas a gente ainda absorve os alheios. Isso. E acaba se tornando uma válvula de escape para muita gente, mas a gente está adoecendo também. Isso. Especialmente quem tem aquele rótulo, digamos, de ser valente, de ser Mulher Maravilha, de ser a pessoa que entende tudo e a todos, que soluciona problemas. Aí a pessoa muitas vezes não demonstra, mas ela está acumulando também um problema sério que pode acarretar, né, lá na frente em adoecimento. Exatamente. Isso mesmo. É importante você estar falando sobre isso, porque tanto esse rótulo como qualquer outro rótulo, né, de dizer, por exemplo, buscar esse ideal de Mulher Maravilha, de eu ser uma mulher excelente,
Essa mulher excelente só vai brotar de dentro para fora, né? Esse ideal que a gente busca, ele não é real. Ele só vai levar ao adoecimento mesmo, né? Então a gente tem que passar por um processo também de psicoeducação para ir compreendendo como isso é possível. Tem uma técnica, tem existe um processo de autoconhecimento, que é mais conhecido assim, né? Mas dentro de um processo terapêutico existe sim, a gente vai descobrindo também tanto as crenças que a pessoa tem, para ir modificando essas crenças, ela tendo essa consciência. E um trabalho maravilhoso para isso, o renascimento, né? A arteterapia também, que a arte é expressão. Então vocês em casa, por exemplo, podem desenvolver o hábito de usar a arte como recurso expressivo para começar a se conhecer em casa mesmo. Que a arte, existem algumas formas de transcendência na humanidade que a gente utiliza de forma sadia, né? É a arte, a filosofia, a religião e a política. A política sadia, não é o que a gente vê hoje, infelizmente tem muita coisa que não está saudável dentro da política. Politicagem. Isso, mas a política ela tem o poder de transformação. Então, são essas quatro formas. Hoje em dia as pessoas dizem, religião, que saco, ela está falando de religião. Mas na religião a gente vai encontrar as leis espirituais, que é como a lei da gravidade. Se você for lutar contra a lei da gravidade, o que é que você vai acontecer? Colocar esse sofá no teto, sem as devidas proporções, vai cair na sua cabeça. Do mesmo jeito, são as leis espirituais. É preciso conhecê-las para cumpri-las, né? E aplicar. Não é uma coisa de outro mundo. Aplicar de forma produtiva na sua vida. Isso. Sem fanatismo. Isso. Porque tudo acaba gerando fanatismo, que é prejudicial à saúde. Isso. E pode desencadear uma série de situações negativas. Exatamente. Não é? Essa semana tivemos um caso de intolerância religiosa. Grave, não é? É você não aceitar o outro, as escolhas do outro, não é? Independente de ser de religião, tipo de comportamento voltado à moda, o modo de se vestir, não é? Você parar de criticar as pessoas por suas escolhas, não é? Já é um ponto, eu acho bacana isso. Aceitar o outro. Isso, a religião, ela não é. A religião assim, ela não é uma religião saudável, né? E por quê? Porque a pessoa que está fazendo isso não está saudável. Então, entender que, normalmente, a gente está apontando o outro. A gente está apontando se aquela roupa... Dedo em riste sempre, né? A gente não olha para os defeitos nossos, né? Não olha para... Isso... E que, normalmente, o que a gente aponta como negativo no outro é um defeito da gente. Está dentro da gente. A gente não está aceitando dentro da gente. Aí aponta o dedo no outro. E outra coisa importante, que isso é um ponto fundamental para gerar a solidão negativa. Porque a gente está sempre fora. É porque o outro, é porque o patrão, é porque a pandemia, é porque a política. E você, com você, o que, que você está fazendo por você, aqui e agora? Para você deitar a cabeça no travesseiro e ter orgulho de si. Sem julgamentos, nem de si próprio, nem dos outros. Não. Não é? Isso. A gente perde muito tempo julgando as pessoas, não é? E não aceitando os nossos próprios defeitos. Né? Ninguém Isso. é perfeito, só Deus mesmo. Não. Me permita só um instante, deixa eu dar uma passadinha aqui. Tem um monte de gente aqui, né, na sintonia do programa. Eu queria até que vocês colocassem aquela informação de que as pessoas, para concorrerem à caneca do programa, porque daqui a pouco, né, vão começar a pedir, não é? Exatamente, eu quero a caneca, eu quero o café, eu quero a caneca para guardar de lembrança. Mas se você não fizer isso que está aparecendo aí na tela, você não vai conseguir. Olha só. Participe e concorra. Siga os perfis abaixo no Instagram e no Facebook da Ativa Web TV, que faz essa transmissão aqui top de linha, tá certo? A Sublimais, que oferece justamente essa caneca tão cobiçada. O Delta Expresso, que serve esse café delicioso aqui no programa, não é? Então, veja lá, Ativa Web TV, arroba blog da Rizone Santos, arroba loja Sublimais e arroba Delta Expresso Caruaru. Compartilhar o programa e responder porque merece ganhar a caneca do programa e a xícara da Delta Expresso Caruaru. Tá certo? Por que que você merece ganhar essa caneca? Tem gente que diz assim, porque eu amo o café, porque eu quero guardar de lembrança.
né? Porque vai ficar bacana, uma recordação sua. Daqui a pouquinho, inclusive, a gente fala o nome da ganhadora da semana passada, né? Sempre no programa do dia, a gente destaca o nome da ganhadora ou do ganhador da semana passada. Veja, por aqui eu tenho Cleonice Santos, um beijo, minha querida irmã, lá no São Francisco. Maria Alves está assistindo em São Paulo, minha cunhada, um abraço para toda a família. Lenira Pereira está no interior de São Paulo. Linde Santos, minha querida, está lá certamente ao lado da Lenice, da Nathalie, da Aline. Muito obrigada. Clau Bragadá, Adalto Ferreira, Rosileide Lima, Núbia Silva, jornalista, a quem eu agradeço, não é, por essa entrevista que foi viabilizada por ela, que faz tão bem o serviço de assessoria de imprensa. Querida colega jornalista Núbia, forte abraço. Maravilhosa, cada vez mais, amo muito esse programa. Você é suspeitíssima. Berivânia Silva. Berivânia, por favor, fique até o final do programa. Tem muitas informações importantes que certamente vão tocar aí no seu coraçãozinho. Ela é uma guerreira, né? Ela cria um filho praticamente sozinha. Ela está desempregada, ela está fora do mercado de trabalho já há algum tempo. E ela está tendo, assim, uns picos de ascensão e queda, que é natural, mas não pode, de repente, aumentar muito, nem para um lado, nem para o outro, né? Nem tanto ao céu, nem tanto ao mar, para não adoecer. Eu sei que não é fácil. Você tem as contas para pagar, você está sem emprego, você tem, assim, uma expectativa e a coisa não acontece, não rola. Mas eu tenho impressão que se a gente adoecer vai ficar muito pior, né? Além de liso, vai ficar doente, né? Então, fique aí conosco, por favor. Sebastião Freitas, Maria do Carmo da Silva, Caio Luca, são os queridos lá de casa. Professor Urbano, parabéns. Um encontro semanal dinâmico e informativo. José Marcos dos Santos acabou de entrar. Que coisa linda. Tem muita gente aqui conosco. Eu quero dizer, e quero até chamar a atenção aí dos nossos parceiros. A gente vai destacar telefones aqui das pessoas que nos enviaram, tipo Mundo dos Presentes, Cavalheiro Camisaria, pessoal da Sala e Sofá. A partir de amanhã, nenhuma atividade econômica em Pernambuco estará de portas abertas até o dia 28. Então, essas pessoas vendem através das redes sociais, do Instagram. Então, você acessa, vamos botar aí, por favor, Mundo dos Presentes. Olha, você, para você comprar no Mundo dos Presentes, você pode comprar através das redes sociais, ó. No Instagram, @mundo.dospresentes. Tem telefone de contato, tem horário de atendimento. Aí você pode conversar, de repente a sua loja vai estar fechada também. Você poderia dizer, sim, eu vou comprar para vender a quem? Mas é a hora de você se organizar, rever seus estoques, né? Fazer um levantamento da sua mercadoria. E você vai ter 10 dias pela frente para fazer isso com mais calma. Então, não adianta desespero, minha gente. É organização. A palavra é essa, nesse momento, organização. Cavalheiro deixou aí também um recado importante, né? Daqui a pouco a gente vai destacar, tem uma promoção. A Sala e Sofá, que sempre atendeu... Hoje tem ponto físico, mas sempre atendeu através da internet, fazendo estofados maravilhosos e revendendo diversos tipos de móveis. Você pode também fazer o seu pedido através do Instagram da loja, Sala e Sofá. Tá aí, ó. Tem telefone de contato, @salaesofá. O Rafael vai continuar atendendo através da internet. Então você aproveita, escolhe o estofado de sua preferência, manda ele fazer sob medida, vai lá depois que puder fazer visita, tira as medidas do seu ambiente e faz um móvel show de bola, um estofado show de bola. Lá tem diversas outras coisas. O nome é Sala e Sofá, porque originalmente ele só vendia, não é, estofados, agora tem de tudo. Então é isso. A gente continua conversando aqui no programa com a psicóloga, especialista em renascimento e arteterapia, Ana Luísa Lacerda. Daqui a pouco, depois do intervalo, ela vai trazer mais informações bacanas para interagir com você. Faça a pergunta: você é feliz? Você, nesse momento, está solitário? Está sozinho? Tal e qual diz a pesquisa, entre 28 países, o Brasil ficou em primeiro lugar no ranking
dos que mais sentem solidão. E você, está solitário porque o momento exige ou porque você prefere a solidão? O que te levou a isso? Ou é bacana, você convive de forma tranquila com essa situação também? Eu quero saber, você participa conosco logo depois do intervalo. Casa Nova Construção, mais variedade, mais facilidade e mais qualidade para você. Piso marmorizado 42x42, só R$19,90. Revestimento Pointer Clássico 30x60, R$25,90. Compre também pelo site casanova.com.br e aproveite os melhores materiais com os menores preços. Tinta suvinil acrílica glazurite só R$99,90. Conjunto com três peças para pintura Atlas R$16,90. E mais, parcele suas compras sem juros. Casa Nova Construção, em Caruaru e Santa Cruz. Neto Mário, tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera.
Emanuela Decorações, ornamentação de eventos sociais e corporativos, sempre realizando sonhos com muito encanto. Para orçamentos, WhatsApp 99277-5111, 98468-8488. Instagram, Emanuela Decorações 1, Emanuela Decorações. Sublimais, tudo o que você precisa em um só lugar. Brinde personalizados. Já pensou personalizar seus presentes? Conheça nossos produtos. Sublimais, estampando ideias. Tudo o que você precisa em um só lugar. Loja no centro de São Caetano. Instagram, loja.sublimais. WhatsApp, 98949-5588. 99460-6155. Sublimais. Muito bem, estamos de volta no Bate-Papo com Rizone Santos, hoje recebendo a psicóloga Ana Luísa Lacerda. Eu vou aqui passar bem rapidinho nos recados do WhatsApp, que eu peço para que vocês deixem seus comentários na nossa página, na nossa transmissão, lá no canal da Ativa Web TV, na página da Ativa Web TV no Facebook, porque aí eu consigo visualizar. Nem sempre eu consigo abrir aqui o WhatsApp. Jane, minha querida, Jane Cleide, Fernando, pessoal da Vila Kennedy, um forte abraço. Minha prima Lenira está tirando foto da gente lá na sala de casa em São Paulo. Olha que maravilha, muito obrigada. Jornalista Dido Montenegro, forte abraço para você. Lenita Almeida e Onildo Almeida, um beijo grande para vocês. Estão comigo assim todos os instantes. Muito obrigada, um cheiro grande. Olha, a prima Cleia Zanetti está lá em São Paulo. Ivanize, forte abraço para você. Lúcia Costa, Wanderson Heriberto. Tem muita gente por aqui. Infelizmente não vai dar para destacar todo mundo, não é? Mas eu agradeço de coração o carinho da audiência. Casa Nova Construção, a Jussara está sempre conosco. Muito obrigada mesmo, porque a gente vai continuar conversando. Daqui a pouco vai chegar um cafezinho, não é não? Eu estou aqui com água na boca já. Daqui a pouquinho, o pessoal querido aqui ao lado do Delta Café vai trazer um cafezinho para a gente, porque eu quero perguntar à psicóloga se tem possibilidade de a gente fazer algum exercício em casa. Tem gente que está perdendo o sono, tem gente que só está dormindo à base de ansiolítico, aí culpa a pandemia. Eu digo, mas tente ficar sem o comprimido, tente. Não consigo, eu vou passar a noite a fio acordada. Teria algum exercício para a gente fazer em casa, se libertar, né, desses pequenos males que podem se tornar grandes problemas? Sim. Primeiro, a gente tem que evitar as formas que a gente tem usado na humanidade para a necessidade do nosso espírito, que se chama transcendência da existência. A gente quer transcender a existência servindo a humanidade de alguma forma. Isso é uma necessidade inata, né, que um psicólogo existencialista vai falar sobre isso. E a gente, por estar achando que religião é coisa do passado, que lei espiritual não existe, se eu acreditar que não existe, não existe, ou que a arte não passa de uma ornamentação, né? Essas crenças que começam a existir na humanidade, e a gente começa a desrespeitar algumas leis e algumas formas que podem auxiliar a gente a manter a saúde, né? Manter o eixo para poder ter força para seguir adiante, né? Então, como eu falei das quatro formas de transcendência, né, no bloco anterior, então quais são as formas que a gente está buscando hoje em dia para ocupando esse lugar? Dinheiro, droga, vícios no gerais, às vezes vício de compulsão alimentar, às vezes de compulsão sexual. Então é isso, a gente nunca viu uma sociedade tão viciada como está vendo hoje.
né? E por falta de respeito a essas leis que são básicas, porque vai sendo ensinado que isso é coisa de gente idiota, gente que não tem inteligência. E na verdade isso não é verdade, né? Na constelação familiar, por exemplo, a gente vê que isso não é uma brincadeira, isso é uma lei. É feito a lei da gravidade, como eu falei anteriormente. Então é importante vocês não irem para nenhum desses vícios. Compulsão de comida, se está comendo demais em casa, a auto-observação, capacidade de estar sozinho e observar a si mesmo. Opa, estou comendo bastante, por que eu estou comendo? Se perguntar, né? O que é que eu estou sentindo? Né? Por que eu estou querendo comer tanto? E você vai descobrir, o espelho da sua consciência vai começar a responder. No começo pode ser difícil, pode ser silencioso, você pode se achar um idiota por estar falando com você sozinho, né? Desculpa a palavra, mas é o que as pessoas pensam e dizem por aí. Mas na verdade é exatamente o caminho. Você tem que se aproximar de você e começar a perceber o que é que você, como você está. E aí os recursos são, meditação é um caminho. Existe uma meditação que eu gosto muito, e não só, mas eu já dei grupos de meditação, também fiz formações de equipes com a parte de meditações. Existem vários tipos de meditações, existe a meditação ativa, a meditação passiva, mas, por exemplo, uma forma de meditação ativa, você coloca uma música que eleve seus pensamentos, não música que diga, ah, ele me traiu, esse tipo de música abaixa... Sofrência não, não, por favor. Isso abaixa o nível de consciência da humanidade. Né? A gente fica sem recurso. Quando a gente precisa de recurso, o que a gente encontra é isso, a pessoa se mata. Então, música, que o pessoal agora está voltando muito, porque agora as últimas pesquisas sobre isso é que a música realmente cura, realmente muda a capacidade vibracional do cérebro, isso aí. A boa música. A boa música, né? Então, a gente aprende a gostar, né? Que lamentavelmente hoje as pessoas ouvem tão pouco a boa música, isso, não é? É mais o lixo musical mesmo. A composição fácil, né? A estrofe fácil de gravar, mas que em sua maioria denigrem a mulher, não é? Enaltecem o uso abusivo de álcool, só fala em álcool, sexo, traição, vingança, meu Deus do céu. Que são os funcionamentos não saudáveis. Então, se a gente começa a ouvir a música assim, a gente vai viver aquela realidade. E, ah, meu Deus, que exagero dessa menina. Não, se dá a oportunidade de observar se não é isso mesmo. A pessoa que vive ouvindo esse tipo de música. Ou você mesmo, não quer nem saber dos outros, comece a ouvir outras músicas. Aprender a... Ah, hoje eu sou apaixonada por música clássica. Antes, a primeira vez que eu ouvi, não me senti nada. Não senti nada quando eu ouvi. Claro, porque a gente precisa aprender. E hoje o YouTube tem todo esse recurso também, né? Músicas que nos elevem. E aí você pode pegar uma música agitada legal, aquela Because I'm Happy, por exemplo, que ela é uma música pra cima, uma música da atualidade, você coloca, você dança. Dança em casa, expresse pelo corpo. É a meditação ativa. Você pode dançar, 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 dançar. No começo vai ser meio difícil, você vai ficar meio assim, balançar só um bracinho, falar, ai, que coisa tão boba, mas depois vai liberando a adrenalina, você vai liberando, isso libera química no seu corpo, químicas positivas de prazer, de satisfação. Aprenda a rir de você mesmo, tá bom? Tô pulando feito como um bobão, tá bom? Aprender a se elogiar também. Aprender a se elogiar. A se achar bonita, né? É agradecer a Deus, isso, né? Agradecer por tudo, ser grata a Deus, isso. Ser grato à sua família. Elogiar as pessoas, é tão raro isso, né? Esse é um bom exercício, ser grato. No começo, tive uma época na minha vida que eu vi que eu não estava muito grata, não. Aí eu comecei a fazer um exercício comigo de todo dia de manhã levantar e agradecer. No começo, a gente, como um hábito, a gente acha que aquilo meio não está encaixando. Mas com o tempo, a gente vai aprendendo a agradecer a cada minuto, a cada coisa. Isso. Evitar notícia ruim. Isso. Contar tragédias. Excelente. Tem gente que ama contar tragédias. Isso. E só vive de notícia ruim. Isso tudo vai levando a gente para onde? Para a solidão. Tudo isso vai levando isso para o estado que a gente está agora. Porque olha o que a gente ouve hoje em dia, olha o que a gente vê na televisão.
de traição, reproduzindo a mesma coisa, né? Preconceito. E de violência, intolerância em todos os aspectos. Isso. Se você não concorda comigo, eu te odeio. Eu escuto isso, né? Isso. Aí eu odeio fulano, ele pensa muito diferente de mim. Ô, gente! Isso. E por que, né? que a gente Nossos faz dedos isso? não são iguais, nossas digitais são exclusivas. Exatamente. Então, poxa vida, a gente tem que aprender a aceitar mais o outro. E por que, que a gente faz isso? O primeiro nível, a primeira vez, não adianta, sempre vai cair na gente mesmo. O primeiro é que a gente não está aceitando a gente mesmo. E como é que a gente não está aceitando a gente mesmo? Porque a gente, quando a gente não aceita pai e mãe e todo o sistema familiar, a gente não está aceitando a gente, não adianta. A gente é 90% pai e mãe, dentro da lei. Uso excessivo do celular também. Também. Se não é trabalho. Eu, por exemplo, preciso usar muito por conta do meu trabalho. Isso, trabalho. Mas eu estou aprendendo a me policiar também. Isso. Porque senão fica uma coisa chata. Você não vai ter tempo para o seu esposo, nem para o seu filho, né? Nem para a sua esposa, no caso do homem. Você vai num encontro social que hoje está muito restrito, mas você para tomar um café, você não consegue olhar quem está à sua volta. Isso. Você está de olho apenas na xícara e no celular. Quer dizer, poxa vida, até que ponto isso é importante para a sua vida? Isso, tem que se perguntar isso. Né? E você perguntou, você é feliz? Você não está? A solidão? Como é que você está? Você perguntou para o público, né? E eu sugiro que, assim, estendendo essa pergunta que ela fez, como também um exercício, a gente fazer durante o dia. Chegou no final do dia, o que algumas pessoas chamam de revisão diária, você parar um momento consigo mesmo, nem que seja dentro do banheiro, que às vezes a família... Inclusive, só falar a pergunta para poder entrar nesse outro assunto, dessa questão de estar no banheiro, pelo menos dentro do banheiro, mas perguntar, qual foi o momento do dia que eu estive feliz? Se você vê que não foi nenhum, não se desespere. Você tem que se comprometer com você, de você buscar esse lugar, né? Isso é um dos exercícios que você tem que fazer. O outro é a meditação. A meditação na frente da vela, do fogo. Você coloca o fogo abaixo da sua cabeça, que o cérebro entende que não é perigo, né? Abaixo. E você sentar e respirar e meditar na frente do fogo. Começa com 5 minutos. Depois você vai estendendo. 10, 15, 20 minutos. Uhum. As pesquisas que as pessoas se sentem mais só são as pessoas que vivem em grandes centros, por exemplo, em relação a Caicó, em relação a São Paulo. Em São Paulo, as pessoas se sentem mais só. E também outra coisa, quem tem famílias. Mais do que uma pessoa que não tem, que é solteira, que mora sozinha. Porque está muito ocupada, reforçando aquilo que eu tinha falado desde o início, está muito ocupada com o outro e aí não tem tempo para si. Só um intervalo bem rapidinho, o nosso papo está bem gostoso e está chegando também uma delícia aqui no estúdio, que todo mundo fica com água na boca, enquanto a querida da Delta Café chega aqui para a gente. Eu quero abraçar Maria do Socorro, estamos nós aqui. E depois de ser sorteada nesse programa, já estou compartilhando. Olha, ela já ganhou a caneca, é a Socorro da semana retrasada, não é? A da semana passada, a gente fala daqui a pouquinho. Morgana Teixeira, que fez aniversário recentemente, boa noite, tá ligadinha, parabéns. Cleonice Santos, beijo no coração, minha irmã, para você também. Paula Santana, disse que o programa está muito bom. Maria Alves, boa noite, estou assistindo o seu programa, estou amando. Maria Alves, querida, forte abraço para você, para todos os seus familiares aí em São Paulo. Jornalista Nelly Zaidan está conosco, como sempre, uma querida. Deixa-me ver quem mais. Lenira Pereira, falou tudo, prima. Lixo musical é nossa triste realidade. É verdade, as pessoas estão concordando aqui com a gente. Paula Santana diz, faço meditação guiada todas as noites e me sinto muito bem. Nos dias de hoje, ser grato a tudo e principalmente a Deus. E outra coisa muito importante, solidariedade. Ela tratou de uma coisa espetacular. Também é um excelente exercício. O programa está maravilhoso. Selma Bezerra também está na capital paulista, tem um monte de gente. Essa é a coisa maravilhosa da internet, não é? Vamos parar para o café, para deixar o povo com água na boca em casa, porque a Delta está chegando. Como é o nome dessa querida? Ana. Ana. Sirva primeiro nossa convidada. Obrigada. De tanto eu falar, ela está salivando ali, querendo tomar o café, não é? Obrigada.
muito obrigada mesmo. Os meninos também estão, ó, só de olho aqui no café. Então a gente já agradece. Delta Café é maravilhoso. Gente do céu, quem me conhece sabe que é a minha bebida preferida. Quando eu acordo, e meu pai que me colocou esse hábito, ele acordava às 5 da manhã e já ia para a cozinha fazer café. Então eu já acordava com o cheiro do café. E eu acho uma bebida espetacular, especialmente essa do Delta Expresso. Nós temos até aqui uma promoção bacana se você quer fazer o seu café expresso em casa, não é? Nós temos aqui essas máquinas da Co-Evolution, tá aí na tela para você. Super promoção. Leve uma Evolution para casa por R$390 e ainda, se eu não me engano, tem 50, não é, sachê. Como é que chama? As cápsulas. E isso para você escolher o café. O café do seu jeito na sua casa. Tem uma outra versão que já tem um local para colocar o leite, que está por R$490. Divide em até quantas vezes? 15. Vem 15 cápsulas essa, né? E ainda pode dividir no cartão. Então, dê uma passadinha aqui na Delta Expresso, tome seu café, adquira uma máquina dessas para que você possa fazer esse café delicioso que estamos tomando aqui em casa. Ó, que bacana! Co-Evolution. Chegue aqui no Delta, fale com a Rosimeire, Rosimeire Sena. Hoje eu tô com a memória até mais ou menos. Olha só, é essa questão da Paula, que já se descobriu fazendo meditação. A gente consegue fazer sozinho em casa, sem a ajuda de um profissional? Consegue. Hoje tem muitos aplicativos que ensinam a meditação guiada. Lógico. Isso já é um passo que já, assim, auxilia as pessoas. Mas, assim, eu tive a experiência de passar por mosteiros, conhecer monges, e é bem diferente. A gente consegue atingir, por exemplo, a meditação 3 horas seguidas, né? Eu tô falando da meditação passiva. E é diferente, porque as pessoas falam hoje de mindfulness, né? Que é essa atenção plena. Né? Para a gente conseguir essa atenção plena, a gente pode começar com a meditação guiada, porque ela vai dizendo, ó, vem por aqui, né? É como se fosse um elefante, vai atravessar uma feira. Imagina a tromba dele batendo tudo que é lugar, é o nosso pensamento. Se ele está com um bambu preso ali, ele atravessa a feira com tranquilidade, sem bater e destruir nada na feira. Assim é a meditação guiada pra gente. Mas você se sentindo segura, tente ir além da meditação guiada em observar os pensamentos e manter o foco, por exemplo, na vela, na chama, né? Ajuda a limpar cada vez mais e ampliar a capacidade da própria consciência. Eu aprendi uma técnica há um tempo atrás de queimar pensamentos negativos. Como seria? Pega uma folha em branco e coloca lá as suas aflições. Uhum. O que é que te aflige? Uhum. O que é que está te deixando para baixo? O que é que está te fazendo perder o sono? Então você faz um elenco ali das coisas negativas, queima. Uhum. É uma sensação assim diferente. É bem interessante. Eu achei, sim, bacana. É muito interessante, porque isso é a alquimia. O nosso cérebro, a nossa psique, a nossa emoção, o próprio espírito, né? Aquela coisa de transcendência que eu falei lá atrás. Isso é uma forma da gente, é um ritual, né? O corpo precisa disso, a mente precisa disso, né? E os 4 elementos, como caminho de purificação do corpo, da mente, da emoção e do pensamento e do espírito, eles são milenares na Terra. Então, essa é uma das formas da gente queimar, transcender esses pensamentos, essas emoções. Agora, uma forma, essa questão pegando da escrita, a gente poder escrever, tenha um diário, escreva tudo que se expressa, escreva através da palavra, você vai expressando o que quer, porque isso também ajuda a autorregular e você refletir. É o momento que você começa a aprender a estar com você, de fato, para saber refletir o que é que você quer e para onde você deseja seguir. Outra coisa importante é que a gente tem que entender que a gente não tem somente uma saúde física, emocional e mental.
Normalmente, na saúde, de um modo geral, a gente trabalha essas três saúdes. Mas lá na clínica Luz da Terra, a gente trabalha com cinco saúdes, né, que foi criada, desenvolvida por uma grande palestrante internacional e que chegou até mim, né, que é a saúde espiritual, familiar, pessoal, social e financeira. Então, assim, a pessoal é essa, mental, emocional mental e física, tá na pessoal. Mas a gente é um ser espiritual que nasce numa família, se desenvolve como pessoa, contribui na sociedade e, por consequência, ganha dinheiro. Então, sabendo que tem essas cinco saúdes, nessa hierarquia existe uma ordem. Então, o dinheiro no lugar certo, ele é saudável, mas tem uma hierarquia, certo? A gente estará doando para o mundo. Então, a gente vai ter que se perguntar qual é o meu sonho, pelo menos um sonho, referente a cada saúde. Então, um sonho referente à saúde espiritual, à familiar, à pessoal, à social e à financeira. Você vai escrever, depois você vai criar um desenho ou pegar uma imagem e colocar no lugar que você dialogue todos os dias com esses sonhos, né? Essas imagens. Por quê? Porque é ali que você vai começar a descobrir também o seu propósito. É ali que você vai começar a descobrir. Às vezes você começa, já aconteceu comigo. Eu coloco um sonho, daqui a pouco eu tô falando, não, na verdade não é esse, é esse aqui. Porque a gente não se conhece muito bem, é um processo o autoconhecimento. Então a gente vai, e nesse momento, na pandemia, onde a gente tem a oportunidade de renascer, esse é um ponto fundamental. A imaginação, ela é muito importante para a saúde. Para todas. É muito importante. E é algo que, com a tecnologia, as pessoas estão tendo cada vez menos a capacidade de imaginar. Está perdendo essa capacidade. Então, natural, se você se perguntar qual é o meu sonho em relação à espiritualidade, e não vi nada na cabeça. Mas não se desespere. Persista. Persista que uma hora vai vir alguma resposta de você mesmo. Confie que uma hora vem. Então, isso é muito importante. São recursos simples, leis, né, que a gente estará cumprindo da vida, da própria vida, e que vai auxiliar a ir restabelecendo a saúde. Perfeito. Certo? Deixa eu me dar só mais alguns abraços por aqui. Claro. Cristina Arruda está conosco. Bené Dutra, meu querido, muito obrigada mais uma vez. Ele que cuida dos meus cabelos tão bem. Ele que cuida da minha make, com tanto carinho, com tanta atenção. Esse colar maravilhoso que eu estou usando, que é da arroba loja Showtime, que também vai estar com atendimento através das redes sociais. É só entrar no arroba loja Showtime, com dois S, não é? E você confere as ofertas e pode fazer seus pedidos, suas encomendas, que serão entregues através do delivery, tá bom? Todos os nossos parceiros estarão atendendo através do delivery. Deixa eu ver quem mais. Tiago Oliveira, que é o meu programador na TV Câmara. Tiago está dizendo, riso, muito bom programa. Obrigada, Tiago, pela sintonia aí, tá bom? Forte abraço para você. Daqui a pouquinho, nós chegaremos ao final, não é, do nosso programa. Então eu quero que você interaja ainda com a gente. Mande sua pergunta, porque às vezes você manda muito tarde. Quando eu chego em casa, por exemplo, Gleide Ângelo, quando eu cheguei em casa tinha um monte de pergunta que interessante, diga-se de passagem, que chegaram essas perguntas depois da entrevista com ela. Então não tem mais como ela responder. Então é bom que você vá nos comentários do Facebook da Ativa Web TV e faça lá, além do compartilhamento, a sua pergunta, para que a nossa convidada tenha tempo de responder enquanto estiver aqui. Tá certo assim? Tá combinado? Olha, Lenita Almeida, tá? Para variar, né? Aqui conosco, o Nildo também, nosso queridão. Um forte abraço para vocês. Eu gostaria de saber como a nossa psicóloga, né, que trabalha com famílias, o que é que as famílias estão buscando? Eu tô achando assim, um distanciamento dentro da própria casa. Se fosse na rua, por conta do coronavírus, até a gente aplaude. Mas dentro de casa, as pessoas estão dentro de casa, em cômodos separados,
cada um dentro da sua individualidade. Essa realidade você tem observado no consultório? Sim, sim. Na verdade, isso é uma prática que já estava existindo, né? E que os profissionais da saúde e educação já estavam preocupados há 3 anos ou pouco mais, eu não lembro agora. Eu fui para a Itália e eu conversei com num centro internacional de educação, Lores Malaguzzi, e tinha uma pessoa do Japão lá. Eu conversei com ela com a preocupação que eu tinha do Brasil sobre esse distanciamento que já estava ocorrendo com as famílias, que a mãe sai muito cedo, a criança está dormindo, ou quando chega à noite a criança está dormindo e não tem uma comunicação, né, essa dinâmica. Ela falou: olha, na verdade, essa é a mesma preocupação que eu tenho, né? Então, daí eu entendi que realmente é o sistema capitalista que estava no mundo instalado, e que isso era uma preocupação para todos, não era só a gente. Crianças muito sozinhas também, as famílias muito permissivas em relação à rede social. Isso. Criança virando à noite em jogos. Isso. Não é? Viciando, totalmente. Ah, mas está ali quietinho, deixa ela. Não é assim. Não. E aí, como é que começou a acontecer? Um processo que, meus pais, os pais traumatizados, não, vou ser diferente com os meus filhos. Se a gente faz isso sem honrar os pais e com muita humildade pedir para ser diferente, isso vai dar errado. Como está dando errado agora, né? Então, uma sociedade que as crianças nascem com livre acesso a tudo, sem limite algum, isso vai cair aonde? Pessoas drogadas, viciadas, né? Porque, claro que na vida tudo tem ordem. Na natureza existe uma ordem perfeita, que a gente acha que não tem, que quem entende ordem é a gente, que a natureza tudo é... Olha para dentro da mata, a gente vê tudo bagunçado, né? Não vê que existe uma ordem, porque a gente não entende e acha que ali não há ordem, né? Invade aquela ordem e viola aquelas leis. E o resultado é esse dentro de casa. Então, as crianças passaram, hoje em dia, a dominar a casa. Imagina pegar uma Ferrari e colocar na mão de uma criança. Não vai dar errado alguma hora uma coisa dessa? Não pode inverter os papéis. Não pode. O pai e a mãe continuam com a missão de comandar. De pai e mãe. De pai e mãe. Mas eles precisam estar no lugar deles. E se eles não ocuparam o lugar deles... Negligenciam isso. É porque eles também não reconhecem o lugar dos pais. E como é que a gente resolve isso? Existe o processo terapêutico que auxilia, mas existe uma técnica específica para trabalhar a parte familiar, que é a constelação familiar. Que auxilia por ordem e trazer consciência. Daqui a pouquinho a gente vai dar, por exemplo, se alguém se interessou em descobrir algo mais sobre arte e terapia, sobre renascimento, a gente vai dizer os contatos, não é? Para que você possa achar com muita facilidade. Bom, uma coisa bacana de saber é que ela está aqui no Shopping Difusora, no Empresarial. Qual é o andar mesmo? Oitavo andar. Sala 323. Ela atende particular, mas convênio tem desconto. Isso. Quer deixar um telefone de contato? Sim, o 081-99183-9282. Repita, por gentileza. 819-9183-9282. Alguma coisa que a gente não tenha destacado na entrevista, que já chegou ao final, infelizmente. Se quiser considerar, fique à vontade. É que vocês realmente reflitam sobre tudo isso que eu falei agora e busquem a sua própria melhora. Porque para sair da solidão, não tem outra pessoa que vai tirar vocês, só vocês mesmos. Começando pedindo ajuda. Porque a gente trilha essa jornada sempre precisando do outro, nunca só. A gente está sempre... A gente chega ao sucesso, como Napoleão Hill fala, que estudou o sucesso, viu que todo mundo pode ter acesso a essas leis, que a gente sempre está com o outro. E eu estou aqui na minha missão para poder auxiliar. Olha só, o telefone está aparecendo aí já, oitavo andar, mas essa equipe da Ativa Web TV é show de bola mesmo. Oitavo andar do Empresarial Difusora, o telefone 99183-9282. Tem o nome da ganhadora da caneca da semana passada? É a última da promoção Casadinha com o Café, não é? É a caneca mais a xícara. Não essa não, Maria de Socorro foi a da semana
retrasada. É da semana passada, que foi a Cristina. Cristina Arruda. Olha, entrega no drive todos os dias da quarentena, das 10 da manhã até as 8 da noite, no estacionamento do subsolo. O shopping estará fechado a partir de amanhã e todo o resto, todas as atividades comerciais e econômicas aqui da nossa cidade estarão de portas fechadas, com exceção das feiras livres, que poderão comercializar alimentos. Todo o resto, inclusive o shopping, no sistema delivery. Tá bom? Então tá aí, ó. Cristina Arruda, ganhadora da caneca mais xícara Delta Expresso no programa da semana passada. Ela já sabe que vai passar por aqui para apanhar o seu mimo, fazer uma foto para que a gente possa registrar. Eu vou deixar aí um espacinho para a gente finalizar com os nossos parceiros, não é? Que tem recados importantes, telefones, o endereço do arroba no Instagram, para que você possa, nessa semana, não é, interagir com eles através das redes sociais. Eu já me despeço, agradecida demais, não é, por essa oportunidade. Adeus a você de casa, a nossa querida entrevistada, e até uma próxima oportunidade. Muito obrigada pela presença. Obrigada. Eu que agradeço a você por essa oportunidade maravilhosa de estar aqui com você nesse programa. Prazer é todo nosso. Próxima quarta-feira estaremos no nosso estúdio de origem, lá em São Caetano, não é? Na nossa casa original, conversando com um médico especialista em nefrologia. Olha, minha memória está privilegiadíssima. Doutor Idelfonso Rodrigues. Ele é médico e é vice-prefeito lá na cidade de São Caetano. Além de nefrologista, ele também é clínico geral. Vai falar sobre duas doenças que, lamentavelmente, afetam em grande parte a sociedade: diabetes e hipertensão. Então, imperdível também o programa da próxima semana. Forte abraço a todos, obrigada e até lá. Take it up, I'm a man.